pode passar o tempo que for, não vai existir nada igual. Deus foi tão perfeito quando criou um ser sublime tão especial. Não importa como ela é, e nem importa de onde vem. Não importa a cor nem a religião, importa é que todo mundo tem. Mãe é aquela que gera, é aquela que ama, é aquela que canta a canção. Mãe, oi mãe, feliz dia da mãe para a senhora. Quer dizer que amo muito a senhora e que a senhora é muito especial para nós. E também feliz dia das mães para minhas irmãs que são mamãe também. Me desejar feliz dia das mães, tá? A senhora continua sendo essa mãe maravilhosa, dedicada e amorosa, que ama cada filho de forma igual, tá? Que Deus restabeleça logo sua saúde o quanto antes, porque a senhora vai viver muitos anos ainda ao nosso lado, tá? Todos nós lhe amamos muito e queremos a senhora sempre perto. Muita saúde e feliz dia das mães. Lhe amo. Mãe, quero desejar para a senhora um feliz Dia das Mães. Deus lhe abençoe, lhe dê muita saúde, viu, mãe? Que a senhora tenha mais fé, viu, mamãe? Eu estou muito grata a Deus por Deus ter permitido que a senhora tenha mais um ano de vida com a gente. Muito, muito feliz e agradecida, mãe, por ter essa oportunidade. Que Deus lhe dê sua saúde e que a senhora possa voltar a ter sua saúde como antes, ser força animada, como a senhora sempre foi. Um grande beijo, te amo, Sandra. Okay. Agora tá muito feliz da férias da mamãe. Que férias da mamãe? Fala, não, tem que vamos falar. Feliz dia das mães, vovó. Feliz, feliz dia mamãe. Das mães. Das mães. Estamos aqui. Estamos aqui. Torcendo aqui. Pela sua melhora. Melhor. Pela sua melhora, vovó. Vovó. Que em breve a gente vai se encontrar novamente. Em breve que novamente. Ai, desculpa. Se cuida, vovó. A gente te ama muito, vovó. Seja forte, vovó. Beijo, beijo, beijo. Feliz dia das mães, vovó. Feliz dia das mães, vovó. Tchau, tchau. Tchau. Feliz dia das mães, mãe. Muita saúde, muita paz pra você, tá? Sabe que a senhora é nossa guerreira, nossa rainha. Um exemplo para nós. Ela que nos inspira todos os dias a lutar e atrás de nossos sonhos, tá? Muita força, muito obrigado por ser nossa mãe. Você é um exemplo para mim, tá? Muito orgulho de ser seu filho. Te amo muito, meu amor. Te amo muito. Feliz dia das mães, queridinho. Saiba que a senhora é muito especial para mim. Te amo, tá? Eu só tenho tu agora para cuidar, velho. Oi, vovó. Oi, mãe. Feliz dia das mães. Tô aqui lutando pra fazer um vídeo com esse menino, mas ele não para, né? Até me arrumei hoje, ó. Mãe, feliz dia das mães. Que bênção ter a senhora mais um ano com a gente, mesmo longe. É muito importante saber que a gente ama muito a senhora. Eu e o Miguel estamos aqui esperando que a senhora venha aqui assim que passa a pandemia. A gente deseja para a senhora muita saúde, né, Miguel? Muita saúde, muitos anos de vida, e que tudo isso vai passar, viu, mãe? Te amo, a senhora é uma guerreira. Que Deus abençoe muito a senhora, tá bom? Beijo para vovó. Oi, mãe. Tô passando aqui para desejar para você um feliz dia das mães e dizer que eu tenho muito orgulho de ser sua filha, que eu estou bem. Logo, logo a gente vai se encontrar todos nós, tá bom? Fique bem. Você tem tudo, tem filhos maravilhosos. Está sempre do seu lado para a hora que você precisar, tá bom, mãe? Daqui a pouco eu estarei aí com você, firme e forte, pra gente dar muitas risadas e conversar bastante. Beijo, eu te amo muito.
Eu estou bem. Beijo, beijo, beijo nesse coração lindo. Você é uma estrela. Você é a base da nossa família, mãe. Olhe sempre para cada um de nós. Nas fotos que a senhora tem no telefone. E peça força, que a gente precisa muito de você. Seus netos também. Todo mundo, todos nós. Você é muito especial. Você é uma grande mulher. Tenha muito orgulho de você. Beijo, mãe. Te amo. Dia das mães, mãe. Passei aqui para desejar para a senhora tudo de bom. Que a senhora é muito importante na nossa vida, mãe. Obrigado por mais um ano que nós estamos juntos. Que o senhor possa abençoar cada dia a sua vida. E muito obrigado por dar essa oportunidade de novo de nós estar juntos. E que a senhora é muito importante. Nunca esqueça, mãe, que eu te amo muito. Apesar de eu morar um pouco longe. Mas a senhora é 24 horas no meu coração e na minha mente, mãe. A senhora é muito importante para mim, viu? Nunca esqueça. A senhora é tudo na minha vida. Se a senhora tá feliz, eu tô feliz. Se a senhora tá triste, eu tô triste. Nós somos igual almas gêmeas. Eu sinto quando a senhora está doente, porque quando eu não consigo dormir, eu digo, égua, a mamãe, mamãe não deve estar bem. E é só eu mandar mensagem que é verdade, que a senhora não tá bem. Então, eu desejo tudo de bom pra senhora, mãe. Te amo.